O presidente Jair Bolsonaro ficou novamente em silêncio enquanto participava nesta terça-feira, dia 13, de mais um evento militar. Apesar de não se pronunciar durante a cerimônia em homenagem ao Dia do Marinheiro em Brasília, uma mensagem sua foi lida por um narrador. No discurso, o locutor aponta que Bolsonaro se sente um legítimo herdeiro de coragem, bravura e resiliência de Tamandaré, patrono da Marinha no Brasil, e cita que o militar atuou em defesa dos interesses nacionais e liberdade do povo. O texto ainda diz que a Marinha é comprometida com o futuro da pátria e que os fuzileiros navais lutaram e sempre lutarão para impedir qualquer iniciativa arbitrária que possa vir a solapar o interesse de nosso país. Diferentemente do que aconteceu em outra solenidade em 5 de dezembro, quando o presidente chorou em frente das câmeras, hoje ele apareceu sorridente. Esta é a 6ª cerimônia militar que participa desde 26 de novembro. Em nenhuma delas se manifestou publicamente. O presidente também não se pronunciou sobre a ação de bolsonaristas que queimaram carros, ônibus e tentaram invadir a sede da Polícia Federal na noite de ontem, dia 12, em Brasília. Os protestos aconteceram após a prisão de um indígena que apoia o mandatário. Em contrapartida, o futuro ministro da Justiça e Segurança Pública, Flávio Dino, afirmou que não serão tolerados atos de violência como estes. Ele esclareceu que todos que infringirem a lei serão responsabilizados. Antes de continuar assistindo, não esqueça de deixar o seu like e nos siga para acompanhar futuras matérias.